Bem-vindos ao Cerimonial Las Vegas. Pode ficar aí, por favor, nessa posição mesmo, por favor. Muito obrigada. Hoje estamos aqui reunidos, né, nessa data mais do que especial, do dia 27 de setembro de 2015, para celebrarmos a união matrimonial desse casal fantástico aqui, né? Edenilson de Lima e Karina Ferreira. Vamos dar uma salva de palmas para eles, né? Ótimo. Eu gostaria de agradecer o casal pelo privilégio de poder estar aqui nesse momento com vocês, participando, né, dessa união de vocês. Muito obrigada, tá? Obrigada mesmo. Vamos lá, vou pedir ao casal para voltar um pouquinho no tempo. Vamos voltar naquele dia que vocês trocaram aquele olhar, aquele sorriso, aquelas primeiras palavras, talvez aquele primeiro beijo. Eu gosto de mencionar esse dia ou esse momento, porque eu acredito que foi dali em diante que tudo começou a acontecer na vida de vocês. Se tornar amigos, namorados, e ali mesmo, sem saber ou perceberem, já começaram a cultivar sonhos. E hoje estão aqui realizando mais um sonho do casal, né? Se casando em Las Vegas, Nevada, na Graceland Chapel, na presença do Elvis Presley, da irmã, dos amigos queridos que estão aqui presentes. Olha que maravilha, né? Mas se eu perguntar a vocês dois o que é amor, o que é amar, eu não tenho dúvidas que vocês terão várias respostas condizentes com esta pergunta. E entre elas, com certeza, aí vem nome de irmãos, né? A irmã que está aqui presente. Nome de pais, avós, tios, primos, sobrinhos, né? Família, né? A grande família. Mas além da família, também tem pessoas especiais que são os amigos íntimos, né? Amigos especiais, que também temos amigos aqui presentes. E pessoas que não estão fisicamente presentes aqui, mas que eu tenho certeza que vocês trouxeram essas pessoas todas no coração. E onde quer que essas pessoas estejam, não só elas, como nós aqui, né, estamos torcendo pela felicidade desse casal. Que vocês sejam muito felizes nessa nova etapa da vida de vocês. Mas hoje é uma data muito especial de falar em amor. Eu gostaria de ler uma passagem da Bíblia, onde Deus fala sobre o amor. Está em 1 Coríntios 13, versos 1 e 2. E lá nós lemos o seguinte: ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos e não tivesse amor, seria como o metal que soa ou como o sino que tinha. E ainda que eu tivesse o dom da profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, e ainda que tivesse toda a fé de maneira tal que transportasse os montes e não tivesse amor, nada seria. Aqui o amor é definido como sendo o elemento principal das nossas vidas. E é esse amor de vocês dois que vocês vão se agarrar aí todos os dias nele, nessa coluna principal aí do casamento de vocês, ok? Mas hoje é uma data muito especial e estamos aqui hoje realizando uma cerimônia de casamento. E o que é uma cerimônia de casamento? A cerimônia de casamento é esse momento aqui, onde o casal sela a sua união de amor, né, diante de Deus, da família, dos amigos, da comunidade em geral. Dito isso, eu tenho uma pergunta importante fazer aos noivos. Vamos lá, Edenilson e Karina. É de livre, espontânea vontade que vocês dois estão aqui hoje para selar essa união de amor de vocês? Sim. Ótima resposta. Então vamos celebrar com Elvis cantando mais uma música, por favor. Treat me like a fool, treat me true. Parabenizá-los hoje pelo momento, por estarem aqui, né? Decidiram estar aqui, se comprometendo com o outro. Mas também porque estão em Las Vegas, né? Uma cidade aí cheia de atrativos, tanta coisa para se fazer, shows, restaurantes, andar pela Las Vegas no levar. Mas
mas vocês decidiram estar aqui, né, se comprometendo um com o outro. Parabéns, meus queridos, para vocês e para os convidados que estão aqui participando com vocês, prestigiando esse momento tão importante na vida de vocês. Vamos lá, hoje, depois de algum tempo que vocês se conhecem, estão juntos, namoram, quanto tempo já? 10 anos. Eles terão a oportunidade de trocar as alianças. Vamos passar as alianças para eles, por favor? A daminha das alianças. É o pai, gente. É o pai. Você pode segurar o buquezinho dela, por favor? Isso, eu vou falar um pouquinho sobre essas alianças, tá? Essas alianças, elas são um símbolo para representar o compromisso que vocês dois estão fazendo aqui hoje um com o outro. De se amarem, de se respeitarem, de serem companheiros, amigos, amantes. Elas têm esse formato em círculo, representando o amor contínuo dos dois, infinito. Sem princípio e sem fim. E, geralmente, são feitas um material forte, resistente, né? Essa fita bem forte para durar muitos anos, né? A vida toda aí, esse material. Mostrando a força do amor de vocês. Capaz de superar aqueles obstáculos aí que a vida pode vir a trazer. Mas lembre-se do amor de vocês como coluna principal, se agarrem nele. E ele nunca falha, tá? Lembre-se bem disso, o amor nunca falha. Coloque em prática todos os dias e as coisas acontecem, ok? Vamos ficar um de frente pro outro agora? E eu tenho uma pergunta pro Edenilson. Edenilson, você recebe a Karina como sua legítima esposa? Sim. Ótimo, pode pôr a aliança na mão esquerda dela, por favor. Um beijo na mão dela, em sinal de respeito. Karina, eu pergunto a você, você recebe o Edenilson como seu legítimo esposo? Sim. Ótimo, aliança na mão dele, por favor. Um beijo na mão dele, em sinal de respeito. Ótimo. Agora, segurando as mãos, olhando um no olho do outro, repita comigo essas palavras, por favor. Olhando um no olho do outro. Vamos lá. Meu amor. Meu amor. Eu te recebo. Eu te recebo. Eu prometo. Ser fiel. Ser fiel. Amar-te e respeitar-te. Amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Na prosperidade e na dificuldade. Na prosperidade e na dificuldade. Por todos os dias da minha vida. Por todos os dias da minha vida. Maravilha. Vocês têm alguma coisa para falar um para o outro? Tchau. Eu também. Ótimo, não tem coisa melhor para falar do que eu te amo, né? Pode virar de frente, por favor. E vamos concluir a cerimônia desse casal fantástico aqui. De onde vocês estão vindo, do Brasil? Maringá, Paraná. Maringá, Paraná, certo. Vamos lá. Edenilson de Lima e Karina Ferreira, pela autoridade que me é dada pelo Estado de Nevada, com muita satisfação, com muita alegria. É uma grande honra declarar vocês dois, marido e mulher. Pode beijar na mão, Edenilson. E vamos celebrar. Get out.